Lá na esquerda. Estão lá na esquerda. Estão trocando build lá na esquerda, colado na parede, ó. Se alguém tiver de dano, enrasga ele. Aqui, ó. Rogue Striker Drone detected. Rogue Restorer Hive detected. Rogue Stinger Hive detected. Fique na minha frente aqui, ó. Tive apoio. Correndo aqui na minha frente ainda. Chão aqui, opa, ativou aqui, deve estar aqui embaixo, aqui embaixo. Dois. Boost lá em cima, lá. Stinger Hive detected. The enemy is about to be pulled out. You're too strong for them. Ai! Logo não conseguiu derrubar o escudão. Caralho, fodeu tudo. Subiu aqui, ó. The rogues have run out of reinforcements. You can win this. Mudou a base. Não. É, mas mudou. Friendly is claiming the supply drop. Vai dar. Caiu. An agent needs assistance.
Supply drop being claimed by friendly. The specialization supply drop has been claimed by an ally. Barra da peão. Paga aqui embaixo. Aí sim. You won. Well done.